vejam quem está liderando este processo e o que propõe para o futuro do Brasil os golpistas já disseram que se conseguirem usurpar o poder será necessário impor sacrifícios à população brasileira com que legitimidade querem revogar direitos e cortar programas sociais como o bolsa família e o minha casa minha vida ameaçam até a educação pública querem abrir mão da soberania nacional, mudar o regime de partilha e entregar os recursos do pré-sal às multinacionais estrangeiras. Antes de tudo, o que move os golpistas são os nossos acertos. Eles querem derrotar, a qualquer custo, o que represento, o projeto de desenvolvimento e inclusão social pelo qual estamos trabalhando todos os dias nos últimos 13 anos. Para alcançar seus objetivos, estão dispostos a violentar a democracia e a rasgar a Constituição, espalhando a intolerância, o ódio e a violência entre nós. Estão dispostos a humilhar o Brasil perante a comunidade internacional, como se fôssemos uma republiqueta qualquer e não uma das maiores democracias do mundo.